conhecer? Eu vou comer agora azeite. Isto é o quê? Ei, este mapa do caretas. O Domination não, foda-se. Neste mapa, foda-se. É bem pequenino e ainda para mais Domination tens de ir para um sítio e estar a coisa e tal do sítio. Aquela foda. É um mete nojo. E que é que Team Deathmatch. Também tinha que mexer. Ah, é Team Deathmatch. You're representing the company. Work clean, work fast. Eu sou o gajo a correr, mas não o vejo. We're in the lead. Mataste o gajo. E o gajo com o braço todo fodido. Não vejo ninguém? Olha, já fui com o caralho, pronto. A primeira vez que eu vejo um gajo, matou-me logo. I see Septex. This isn't working. We're behind. Throwing grenade. Olha, vão matar a mim com a minha granada, quer dizer? Olha. Meu Deus. Bushwhack. Flash thrown. Throwing grenade. Ei. Mas a mim também matam-me de qualquer maneira, por isso também. Flash out. Toma! Ah, caralho! Toma! Toma! Throwing grenade! Olha, já vi o gajo aqui. Indicating waypoint. Foda-se, foi preciso 3 tiros de caçadeira para o matar. Foda-se. We're taking control. That's a kill. Foda-se, de caçadeira não consigo matar mais rápido que ele. Olha, 2 tiros de caçadeira à queima-roupa e o gajo não morre. Incrível. Flash out. I see subtext. Setting proximity mine. Throwing grenade. Foda-se, eu não sei, meu. Flash out. Caralho.
frag. Como é que o gajo me matou, meu? Tá um gajo aí. Foda-se. Eles são os gajos. E eu também ando a meter. Olha. O gajo não morre na minha mina, mas ainda me consegue matar e a mina foi com o caralho. Está aí alguém? Eu já vi o gajo. Cuidado! Foda-se. É por esta arma, não sei que arma é que este gajo tem, mano. Mission area secured. You made JSOC proud. Eu estou a dar assim descansadeiro, o gajo mata mais depressa. PPSH, essa. PPSH 41. Olha o gajo, pensa aí a disparar. Olha, tem balas que nunca mais acabam. Onix. Caçadeira, não percebo. Às vezes dei dois tiros à queima-roupa e o gajo não morreu. Depois com esta arma deu-me dois ou três tiros e matou-me. O que é que tu meteste? Ah? Se quiseres o meto 12 vezes 12 Moshpit. Porque eu meti tipo também assim tipo escolher vários modos. E está sempre a aparecer estes mapas pequeninos, meu. A maior parte é os mapas pequeninos. O que é que eu vejo sofre? Eu agora joguei para aí que dois ou três dias, duas ou três vezes e dois ou três dias, a maior parte aparecia era só isso. Eu comecei a jogar o 12x12, o Moshpit. Ah, só tenho de ver isso. Agora não vale a pena porque és tu o líder. Espera aí, deixa ver, se o gajo for ao John Fane, eu escuso, posso ver assim de relance e escuso estar a ver a cena. E assim posso chegar, se for lá. Eu fui ao Destiny. Fiz lá o prologo, o que é aquilo. Calhou-me aquela arma, maravilha. Ainda não experimentei. Tu já jogaste isso? Não, já não, já jogaste o Destiny. Já fiz o prologo porque... Na coisa, depois há mais cenas para fazer. Acabei por não fazer, depois fui jogar o. É, cortei, quer dizer, eu não. Eu estou a dar uns tiros e estou-me sempre a enervar com esta merda, estou sempre a morrer. Este mapa, por acaso, eu cortei este mapa. Este mapa corre-me bem, normalmente. Há aqui um mapa ou outro. Há um mapa que não vale a pena que eu não jogo mesmo nada, meu.
Nada, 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 nada. É o. Foda-se, já morri. O Duke Nuke, ou o que é o 84, ou o que é essa merda. Foda-se. Esse mapa não vale a pena. Duke Nuke. É um que é tipo. Tem lá dois autocarros no meio. É um pequenininho. Dois autocarros no meio. Foda-se. O gajo matou-me, eu falhei os tiros, meu. Foda-se, que estupidez. E há o Nuketown, uma merda assim. Esse mapa, foda-se. Yeah. Não, mas há jogos, há mapas que são coisa. Que são pequenos e isso, e jogo bem. Mas esse, não sei porquê, meu. Mas que nódoa do caralho. Olha, olha, olha. Espera aí, deixa-me só atender. Já foste atropelado pelo comboio alguma vez? Foda-se, já uma vez, que estupidez. Espera aí, vou só fazer uma chamada. Mas estou a jogar. Sealing prox mine. Taking Bravo. We've fallen behind. Securing Alpha. Losing Charlie. Hostile spy plane established overhead. Throwing frag. Flash throw. Throwing grenade. Securing A. Losing Charlie. Taking B. Engaging. Hostile down. Oscar Mike. It's not over. Regroup. Fight back. B locked down. Estás a ouvir? Estava aqui um acampado, voou com um finisher, se fodeu. Olha aí, vem. Fodeu-me, foda-se. Agora estava aqui atrás deles para os matar e esqueci-me que isto é Domination também. Esqueci-me que era Domination e estava aqui só atrás deles para os matar, nem estava a fazer objetivos. Esqueci-me.
Secure the objective. Taking C. Enemy spy plane in. Oh, what's up then? Charlie secure. Enemy has alpha. Ah, um gajo parar um bocado para recuperar energia, um gajo para estar alguém em cima de um gajo ganha a posição. Agora estar ali sempre. Yeah. Este gajo estava aqui que eu matei e que fiz um finisher. O gajo já está ali à boia, está sempre ali. Já me tinha morto uma ou duas vezes, estava ele e outro gajo, andava sempre, andavam os dois. Fui atrás do gajo, fodiu. Outra cena que acho estúpida no COD é a coisa, é... Tu és capaz de estar a mandar tiros a um gajo... Foda-se. O gajo consegue-me matar através do... Da caixa, meu. Foda-se, incrível. Tu és capaz de estar a mandar tiros a um gajo, mas o gajo vai para cima de ti com um melee ou uma merda qualquer, mata-te a ti. Está um gajo ali. Setting proximity mine. Olha, foda-se. Como é que este morreu? Foda-se, tiros à queima-roupa e o gajo não morre, meu, é incrível. Estamos a ser dominados, o pessoal só está a matar, não está a dominar o espaço. Foda-se. Estes gajos devem ser invisíveis, meu. Estou a mandar tiros, não lhe acerto. Incrível. Oh, levo dois tiros, morro. Não percebo nada desta merda. Foda-se, os gajos estão sempre acampados ali naquelas casinhas. Olha, como é que o gajo já mandou para aqui a granada, meu? Foda-se, tão longe. Meu Deus. Proximity mine. Losing C. We lost C. Esta merda também correr aqui, também foda-se, é uma estupidez. Hostile care package inbound. Tá aí um gajo dentro do comboio, cuidado. Losing alpha. See lockdown. Mas que merda de jogo eu estou a fazer, mano. Está com um gajo aqui dentro. E não morre, mano. E não morre. Foda-se. Lá está o outro acampado, filha da puta, meu. Mal nasci, morri outra vez para esta merda deste airstrike.
Bush. Acabei com ele. Acabei com ele? XM4, XM4 também. Já gastei. XM4 é boa. Eu até curto este mapa. Yeah. Mas eu até curto. Tenho uma média de 18, mato 18 por uma média de 18. E de vitórias 6. Por isso é que eu gosto dele. Porque eu até costumo correr bem. Isto é a corrida, é que é uma estupidez. O gajo mete-se a sprintar, dá dois ou três passos, já para logo. Olha aí, o gajo já. Olha. Também estás aí às snipadas, tu? Olha bem, um gajo. Olha, foda-se. Vê lá a pontaria deste gajo. Eu estou atrás da pedra, o gajo salta e acerta-me com aquela sticky bomb. Foda-se. Incrível. Mas qualquer arma contra mim, qualquer arma é dois tiros e matam, meu, é incrível. Estava eu a falar bem do mapa que mato gajos como o caralho. E estou farto de morrer agora. Dão-me dois tiros, matam-me logo, meu. Foda-se. Meu Deus. Matei um, morri quatro. Dou tiros nos gajos, os gajos viram-se, dão-me dois tiros, matam-me logo. Foda-se, nada fácil. Flashbang going out.
hostile RCXD in your AO. Eu por onde quer que me vire, é só o gajo aqui, ó. Foda-se. Eu estou, nasço no meio deles, ou eles nascem onde eu estou. Olha. Eles estão em todo o lado, meu, não percebo isto. Granada. Olha assim, quando eu consigo acertar tiros, alguém o mata, eu não consigo matar. Estão por cima de ti. Um estava por cima, o outro estava dentro de ti. Ó, já estou no meio deles. Olha, matei dois de uma vez. Foda-se, me deu uma facada nas costas, filha da puta. Estava quase a matar um. Era o terceiro seguido. Mandou-me com uma faca, fodeu-me. Alley hostile, southwest. Tá aí. Foda-se, levou com uma granada e não morreu. Incrível. Esse já foi. Hostile spy plane established overhead. Então tem sempre o spy plane, meu. Foda-se. Olha, a mina. A mina só lhe tirou... Só lhe fez cócegas a minha mina. Isto foda-se. Os gajos são um espetáculo. Tem um à tua esquerda. Mataste. Olha. Foda-se, estava... Ah, estão sempre. Foda-se, agora morri 4 vezes seguidas. Morri 5 vezes seguidas porque estava aqui na merda do telefone, oh caralho. Foda-se. Enemy down. Enemy cruise missile launch detected. Já estou no caralho depois. Já estava à espera. Que jogo de merda. Foda-se, matei 8, morri 14. Toma! Ai, é o gajo, foda-se! Dali do fundo mata-me com esta arma, incrível!
merda das minas não os mata, meu. Foda-se, não percebo. Chopper engage. Foda-se, é realmente, eu não percebo nada disto. Oh, isto foda-se, uma tareia do caralho esta merda. Morri meia dúzia de vezes, estava aqui na merda do telefone, caralho. Foda-se. Eu vou falar bem daquela, mas já são 8h10, eu já comia. Mete aí na pausa um bocadinho que eu só vou buscar o comer, já venho aí. Ou faz um jogo que eu já venho.